Isso aqui é pra ver se eu faço um acerto de banco. Aqui, ó. Quanto tá caindo? Aqui, ó. Tá aqui, né? Aí tá na frente da casa. É bom que a água vai lá. Não vai encher aqui? Olha a água caindo. Os outros baldes Aí já você estão ali, né? encosta aqui, ó, e faz assim, ó. Porque aí essa encostada aqui vai ajudar você com o peso do balde. Eu não peguei o ovo daqui não, viu? Tá bom. Eu me empolguei. Vai mais pra frente um pouquinho. Encosta aqui, ó. Ah, delícia. Entendeu? Pra ter um apoio. Aqueles baldes já tá nas pontinhas certas, né? Tô olhando ali agora. Tá faltando um outro, mas tá lá. Tá cheio. Tem água nele. Mas aí eu já vou esvaziar o tanquinho ali. Com aquela água lá. Eu vou esvaziar. Isso. Jogar pra lá. Aí no